Esta canción es dedicada al mi gran amigo Lucas Castro, el terror de 405 Norte, el mayor enemigo del estado brasileño, el perfecto y amigo del pueblo petista del brasileño. 1,80 de altura, de pura gostosura, fazia travessuras pelo norte. Morava na 405, mano, essa cidade é tipo um labirinto, né? Moleque esforçado, inteligente, decente, formalmente elegante, extravagante. Ele cheirava café verde, perfume sensacional, né? E vou fazendo nessa track, como eu amo esse moleque. Amigos são poucos que tenho, mas se posso falar alguns, ele com certeza vai tá no meio, né? Ele era bom no basquete, ele curtia muito um trap, né? Mas fazendo esse trap são mais de 1000 palavras pra descrever esse moleque, né? É impossível eu falar de tudo, como eu disse, ele é um absurdo. Lucas Castro vai mudar o mundo, escuta o que eu tô falando. E olha que eu estou improvisando, né? Fazendo essa track pra falar desse moleque. Eu precisava de um podcast pra falar desse moleque. São tantas coisas que é impossível de citar, né? Mas se quiser colaborar, deixa essa vibe ecoar. Lucas Castro vai chegar e todo mundo vai notar. Impossível não reparar. Tirando o Antônio Bandeiras, ele sabe do que eu tô falando. Mas como eu disse, improvisando, né? O Lucas Castro sabe de uma coisa, você tá no meu coração e essa track você tá escutando. E eu tô rimando sem parar. Eu nem sei se eu posso parar, porque como eu disse, são muitas coisas pra falar. O que eu posso fazer é deixar a vibe ecoar. Sentimentos vão vindo automaticamente quando eu tô falando de pessoas decentes. Meu coração já tá ferido, tudo que eu preciso é desse amigo. O que eu preciso é desse amigo. Meta, isso é ritmo.